gente vai morrer, mas isso aqui vai continuar e todo mundo vai ler e vai saber que o grupo dos jovens do Parque Santo Antônio, que fez um trabalho em favor daquele que deu a vida pela justiça. Companheiro Santos Dias, foi a tua matéria, mas o teu espírito ficará eternamente com teus irmãos trabalhadores de São Paulo e do Brasil. Eu gostaria de dizer para vocês que há 3 anos atrás foi lá no Instituto Médico Legal e entre aquelas mesas o corpo nu do santo, e aquele corpo estava varado no peito, de lado a lado, pela bala do soldado a serviço do sistema vergonhoso que nos oprime, que esmagava e continua esmagando a classe trabalhadora. Lado de santo, varado pela bala do soldado, assim como um dia o lado de Cristo foi cortado. Quanto tempo que ele era metalúrgico? 18 anos. Que horas que ele saiu de casa hoje? 4 horas da manhã. Trabalhava quantas horas por dia? 10 horas por dia. E ganhava quanto? Mais ou menos 12 mil por mês. Dava pra vocês viverem? Economizando, dava. Muito mal, mas ele estava ajudando os outros que ganham menos que ele. E ele também estava lutando por uma classe igual. Como a gente atua na área sindical e, inclusive, na área de oposição sindical, a gente sempre procura entrar dentro da empresa e descobrir qual é os problemas mais sérios que existem dentro da empresa. E começa, então, através disso aí, conversar com vários, com os companheiros e colher várias informações. Companheiros Santos, você está defendendo! Companheiros Santos, você está defendendo! Então se deu a greve geral, onde a gente, o pessoal da Alfa, incorporou a greve geral e na greve geral a gente procurou participar, ajudando inclusive na distribuição de material nas portas das empresas. E a greve geral, como a gente sabe, ela foi muito mal preparada, com espaços de discussão de 20 dias dentro de uma categoria de 350 mil metalúrgicos. A gente acha que isso é insuficiente para uma preparação de uma greve geral. E então a greve ela se deu em cima das reivindicações naturais dos trabalhadores, mas acontece que a diretoria sempre procurou fazer com que a greve não se desse. É lamentável que 30 mil companheiros reunidos na turma do carro seja considerado de um grupinho, companheiro.
Não. Também não. Como é que foi? Empresários, dirigentes sindicais, Roberto. Bom, comissão de fábrica é um dos assuntos que está em discussão, um dos inúmeros assuntos que está em discussão. O senhor acredita que chegue-se a um bom termo para solucionar o problema? Assembleia de decisão do dia 31 protestava diante da condição de votação e diante do encaminhamento que estava se dando para a coisa. A greve então teve o seu término diante de uma votação de uma minoria de trabalhadores, 6 mil trabalhadores participou da votação, aonde decidiu a paralisar a greve e aceitar o acordo de 58%. No entender da gente, essa greve ela tinha que continuar para poder quebrar a política de arroz salarial que está aí. Os associados é quem decidem. O sindicato é representativo de toda a categoria. E o aumento estende-se a toda a categoria, sindicalizados ou não. Mas as decisões é prioridade, é privativa do quadro associativo da entidade. Mesmo que esse quadro associativo seja minoritário? Mesmo que ele seja minoritário. Palavras do presidente do Sindicato dos Metalúrgicos de São Paulo, a Jovem Pan. E hoje aí... aplicou o golpe, mandou a polícia vir na porta do sindicato e só deixar o pessoal que estava com carteira sindicalizado. Tem mais de 100 mil que não é sindicalizado no ponto de votar. E a carteira profissional serve para quê? Compareceram para exercer o direito desse voto 6.612 associados, dos quais 4.545 votou pela proposta. Votaram pela greve 1.976 associados. Repetindo, pela proposta 4.545, pela greve 1.976. Este resultado será levado daqui a instantes para o Tribunal Regional do Trabalho para transformar o julgamento em homologação da Convenção Coletiva de Trabalho. Muitos companheiros que não tinham participado de nenhuma greve, pegou aquela experiência. Quer dizer, a gente retornou ao trabalho no dia 13 e a partir do dia 13 já começou a repressão por parte da empresa. Muitos companheiros foram mandados embora, inclusive 5 foram suspensos numa tarde. E igual em outras empresas, ocorreram aí com o fato da greve geral, a gente foi também demitido da empresa. Quer dizer, houve então, esse foi o saldo que deu o fato da morte do companheiro Nelson. E hoje está ainda percorrendo aí o processo, o criminoso está solto, né?
grande essa greve em São Bernardo. É lá que está vendo a maior greve nesses últimos 15 anos. Por acaso havia policiais pedindo carteirinha na porta do sindicato? Por acaso se fiscalizava as oficialidades da vigia? Entrou 10, 20, 30 mil companheiros e se decretou a greve, sócio e não sócio. E como é que foram feitas aquelas assembleias, monstro? Estão aqui, bela, olha aqui, linda, centenas, milhares de mãos levantadas. Será que são só sócios? Não, são companheiros sócios e não sócios. Todos estão votando, porque todos fazem greve dentro da fábrica. Porque todos trabalham. E outra coisa, como foi deflagrada essa greve de novembro aqui nesse sindicato? A rebelião dessa diretoria foi deflagrada por sócios e não sócios, que todos invadiram o sindicato e fomos para a greve. Essa é a luta contra a estrutura sindical na prática que nós temos que fazer. Quem vai matar alguém aqui? Se for acaso, na próxima assembleia, onde? Entra sócios e não sócios. Pessoal do Tatuapé, Penha, Belém, Braz, ônibus debaixo do viaduto. Em cada comando, os companheiros devem ter uma segunda e uma terceira equipe que possa assumir no caso dos companheiros mais combativos terem sido presos. Enquanto tiver um companheiro preso, não se encerra nenhuma negociação. O comando não tem receio que a diretoria do Sindicato dos Metalúrgicos de São Paulo negocie um acordo? Nós temos receio pela prática anterior dessa diretoria. O ano passado a diretoria negociou um acordo por conta dela. Por isso, a proposta que nós estamos fazendo é que a categoria assuma a direção dessa greve justamente através dos comandos, onde participam já companheiros das várias fábricas, eleitos livremente, que se dispõem a lutar, para, junto, decidir o que a categoria vai fazer. Se vamos à greve, se não vamos, isso já foi decidido. Se paramos, se não paramos, se aceitamos uma coisa, outra, se continuamos em frente, quem vai decidir? Não é uma pessoa, ou duas, ou três, ou sete da diretoria, é os comandos. Essa é a única forma que nós achamos de controlar, de impedir o que aconteceu ano passado, quando uma diretoria só, contra a categoria toda, decidiu o fim da greve. Prisão de 150 metalúrgicos que estavam em greve, o senhor pode ter ainda alguma interferência nesse caso? Eu não tive essa informação, estou tendo essa informação por vocês e há pouco tempo atrás esteve aqui também o senador Montoro, que me disse que havia prisões. E eu perguntei se havia prisão de algum líder sindical, ele disse que talvez houvesse. Eu então prometi a ele que se isso tivesse acontecido, que eles seriam libertados, que eu iria pedir, eu iria fazer empenho. Mas é o que eu estou informado, não tem nenhum preso. A polícia militar cercou a rua.
e começou a ameaçar. E prender os companheiros. Foi então. Que um policial. De nome Herculano Leonel. Pegou o seu revólver. E atirou sobre o companheiro Santo Dias. A perda dele para vocês? Para uma grande parte da categoria, significa a perca do futuro presidente do sindicato, que possivelmente ele seria eleito. Quero, nesta oportunidade, cumprimentar a família metalúrgica por manter-se unida. O que passou, meus amigos, passou. Importa agora é olhar para a frente. O que passou, passou, mas para nós trabalhadores, o que passou ainda está presente todo dia no nosso, na nossa luta. Nós não esquecemos ainda de 64, quando o Ministério do Trabalho interviu e deu posse ao Joaquim. E hoje ele vem outra vez intervir no nosso sindicato, dando posse à diretoria atual. Essa atitude do Ministério do Trabalho mostra que realmente ele cumpriu o seu papel de representante da classe patronal em prejuízo dos legítimos interesses da classe trabalhadora. Absolutamente indispensável à família, para o mundo operário também um golpe dificilmente reparável, porque o homem não só lutava pela cidade, mas pelo estado inteiro. Do ponto de vista do Brasil, eu acho que foi uma perda que vamos recordar durante muito tempo, mas esperamos também que todo mundo entenda que uma vida desta teve um grande sentido. Thank you.
pessoal está em sessão secreta, o resultado será dado depois de acabar a sessão secreta e aí você não tem condições de dizer. A gente cumpriu a nossa missão, né? Que era uma missão que já vinha com o handicap da condenação do PM, né? E tentamos destruir a prova de defesa. Eu, pessoalmente, acho que foi boa. A acusação foi boa. Me alegro muito que o povo participe tanto. Um julgamento do Santo Dias parece o julgamento de todos os operários e de toda a classe operária, sobretudo um julgamento da liberdade sindical. E esta nós queremos defendê-la a todo preço. Santo Dias foi realmente um dos grandes homens, dos maiores homens que tivemos. E muito obrigado. Tanto o Luiz Reinaldi como o Ricardo da Sonja. Na história da classe trabalhadora. Na história da classe trabalhadora.